apresentando Citroën C3 ano 2010, modelo 2011, na cor preta, para-choque dianteiro danificado, retrovisor lado direito danificado, porta dianteira lado direito com risco. Traseira lado direito, ponta amassada e com risco. Paralamas traseiro lado direito com risco. Para-choque traseiro com risco. Tampa do porta-malas, ponta amassada. Paralamas traseiro lado esquerdo, ponta amassada e com risco. Porta dianteira com risco.